Como trabalhar esses impeditivos emocionais, né? Como trabalhar esses quesitos emocionais aí que você tem? Como é que você tem feito para trabalhar eles e como você indica para trabalhar com eles? Eu acho que assim, na prática, quando a gente recebe massagens mais pesadas, ou então a gente trabalha com strike ou com umas situações que são muito incômodas e que você saber que você tem uma luz no fim do túnel através da respiração, eu acho que isso me ajuda muito, assim. Eu sei que por máximo que eu esteja, a dor que eu estiver sentindo, se eu estiver respirando, se eu conseguir respirar, eu tenho uma luz no fim do túnel. Isso me dá uma confiança, uma fé, assim. Então, quando eu tenho algum impeditivo emocional ou algum problema na minha vida, eu sempre sei que eu tenho respiração como um recurso, assim. E aí você respira, continua respirando, foca na respiração e tenha fé. Eu acho que, e aí vai, as coisas vão indo. Legal, eu gosto dessa sua fala de fé, né? Eu acho que as pessoas que me conhecem sabem que eu sou bem orientado nesse aspecto. E a respiração, quando ela vai subindo, ela se torna fé, né? Ela vai entrar no nível de fé. E eu acho que é isso que falta para as pessoas, né?